da década de 90, existia uma cena em Juiz de Fora, que era DCE, tinha um teatro na Santa Ana, eu esqueci o nome agora. E mais ou menos 95 pra frente, a cena meio que desapareceu. Tinham algumas bandas, mas muito pouco assim de show, entendeu? Muito, quase nada de banda aparecendo. Tinha um espaço que era o DCE, que a gente fazia muito movimento ali, não tinha essa corrente, esse movimento de bandas que tinha hoje não. Mas já tinha um pessoal que já fazia um som, era o Carreira, tinha o Hudson e Contrabanda, já estava começando a aparecer alguma coisa nesse sentido. Aí a partir de 98 surgiu o Festival do Pro Música, o que ajudou muito na formação de bandas na cidade. Aí eu acho que a partir desse ano de 98 a cena voltou mesmo assim num gás. E a gente começou a dar uma aquecida mais forte naquilo. Aí com esse número de bandas, chegamos ao Festival da Promúsica com 23 bandas. Aí fizemos a cobertura e resolvemos lançar um festival de bandas novas que abrisse para todos os estilos alternativos na cidade. Para ver se dava para aquela galera continuar ensaiando, para valer a pena aquele trabalho todo que eles tinham, porque não tinham onde se apresentar. Até hoje a gente tem esse problema aqui. Cara, eu não lembro da cena de Juiz de Fora antes do festival, até porque eu não participava dela, assim. Eu entrei na cena pelo festival. Eu tinha uma banda que chamava No Way, na época, em 98, que é inclusive com o Luiz Fernando, que é um guitarrista que está até agora nos Estados Unidos, na Berkeley, e com o Cadu, que é o baterista do Strike. A gente montou a banda No Way, tinha o Saulo também, e a gente montou a banda e tal, e se envolveu na cena no festival, em 98 e 99, acho que é uma coisa assim. E assim surgiu a cena. Ou seja, uma redução, né? A cena estava acabada, ela foi ressurgindo nos anos 95, 96, culminou em 99, quando a gente fez um grandioso festival no Parque da Lajinha. Mas não era esse vulto todo que é hoje. Hoje é uma coisa louca, todo mundo tem banda, a molecada está botando para quebrar aí e antigamente era bem mais difícil a coisa. Inclusive acesso a instrumento, aparelhagem, local. Era bem diferente. O Festival de Banda Nova foi criado com essa intenção, cara. A gente tinha um estúdio que comportava quase 30 bandas ensaiando lá e não tinha onde tocar, a não ser a domingueira que a gente fazia. Eu não lembro o nome das bandas e tal, mas a gente criou por isso. Aquele volume de bandas gigantes não tinha onde tocar. É, a ideia era dar espaço mesmo pro pessoal que tava começando, né? Botar o pessoal novinho, estimular a galera mais nova a montar os trabalhos. Aí eu e o Marquinhos falamos, vamos fazer um festival então de bandas novas, ou seja, a gente faz e deixa essas bandas ganhar um prêmio. A gente montou um estúdio porque a gente não tinha local para ensaiar. Então a gente resolveu montar um estúdio de ensaio lá no Bom Clima e houve uma desavença entre os integrantes da banda. O baterista na época achou que era o direito dele levar uma parte do equipamento, saindo da banda, levou esse equipamento e a gente ficou meio de calça riada. E aí o Marquinho e o Adriano tiveram a ideia de fazer um festival de banda nova, basicamente para angariar fundo, para a gente poder reaver a aparelhagem. Criou o dia no pior dia da história. O estúdio estava devendo horrores, o Digo tinha gasto todo o dinheiro do estúdio no curso de piloto de avião. A gente estava devendo horrores, tinha que levantar uma grana, e o único jeito de fazer uma grana era movimentar o estúdio. Chegou lá um dia de manhã, o Adriano abriu o estúdio, metade do equipamento tinha sumido. Ele levou a parte dele sem avisar nada, saiu do patrulha na época. O Adriano me ligou desesperado, pô, o cara levou a bateria, levou o amplificador, não sei lá das quantas. E ficou um clima desgraçado. Nesse dia eu lembro porque a gente chegou às contas e a gente ia fechar o estúdio por causa disso. Mas aí, a partir do momento que a gente ia ter 15 dias de inscrição, a gente negociou a dívida, fez isso, porque as bandas voaram para poder ensaiar. E quando o Adriano fez o Festival de Bandas Novas em 99, eu frequentava as lojas de música e começou a correr cartazes, boato. Eu até então não conhecia o Adriano, só de vista, né, porque eu conheci o Patrulha. E foi através mais de cartaz e boca a boca. Inclusive a gente se inscreveu no último dia, a gente não ia entrar porque a gente não tinha nem música própria para tocar no evento. Na época que começou o festival, eu comecei a fazer aula. Não lembro, acho que era essa época mesmo, eu comecei a fazer aula com o Marquinho, que era do Patrulha 66. Nessa época o Marquinho já dava aula no Pro Música, então já tinha um conhecimento bastante amplo com a galerinha que já estava fazendo som, já estava fazendo banda. E assim, como
eu tava ali, tudo surgiu dali, daquelas pessoas que frequentavam as aulas, eram tudo, era sempre as mesmas pessoas, assim, no Maurício, que tocou no Autumn Flowers, era o... essa galera toda, assim. Então eu tava naquele meio e fiquei sabendo por ali. É, o primeiro festival a gente fez com o equipamento da FUNAL, né, e foi rolando em escolas, rolou pedaços na escola normal, teve apresentação na academia. Ele aconteceu na escola normal primeiro, na academia, no Machado, foi picando nas escolas, passamos por uma escola de samba, Turunas e Riachuelo também. É, foi num monte de lugar separado, não tinha um ponto fixo não. E fizemos a final no Parque da Lajinha. 43 bandas inscritas, 11 finalistas, o Alton Flowers ganhou. Cara, e era muita gente, cara. Era muito cheio e todo mundo agitava e gritava. É, essa final no Parque da Lajinha, a gente devia estar lá, estimativa da PM, 10 mil pessoas, alguma coisa assim. Pô, foi surpreendente, cara. Final, teve matéria no MGTV, né, e tudo, né. Aí foi engraçado, porque o MGTV fala que ao todo no Parque da Lajinha, durante todo o dia, passaram 14 mil pessoas. Sabe, você falando assim, você pensa assim, pô, mentira, né? Porque você vê hoje em dia, não tem, acho que nem 2 mil pessoas. Cara, mas se você pegar pra ver o vídeo da final, que bandas têm gravado, ou então no próprio MGTV, é muita gente do Parque da Lajinha, cara. Era muita gente mesmo, era um aglomerado enorme de pessoas, e todo mundo agitando, sabe? Aquela parada legal, as bandas tocando e nego apoiando. Uma galera era muito unida, as 43 bandas ensaiavam no mesmo estúdio. As próprias bandas apoiando as outras bandas, não tinha aquela rixazinha de tipo assim, eu não vou ver a sua banda, não, era todo mundo apoiando todo mundo. E foi um festival super legal, super bem recebido, recolhemos 9 toneladas de alimento pra gente distribuir. O Jedi e o Grupo Casa, que mexe com a AIDS na cidade, fizeram as barraquinhas pra ganhar uma grana. E era um evento super legal, movimentava a cidade e a gente arrecadava alimento pra caramba. Foi um festival super maneiro, foi o que deu o pique pra gente começar. Agora, com um som de baixa qualidade, que é o que a FUNALFA tinha na época. É claro que era uma coisa mais precária se for comparar com hoje. Porque os aparelhos não eram de top, os instrumentos também não eram top, mas era tudo o começo. Foi o equipamento de som da FUNALFA muito sucateado na época. Era um equipamento além de simples, estava muito velho. Então parava toda hora a gente tinha que parar para emendar fio, alto-falante que parava de funcionar no meio do show, Twitter que parava de funcionar, e toda hora a gente tinha que estar subindo em cima daquelas colunas de som para poder fazer o som funcionar novamente. Os recursos, não tinha muito recurso, porque não tinha muita acreditação, então os patrocínios eram os patrocínios que a gente já tinha básico, patrocínio para fazer cartaz, para bancar alguma coisinha ou outra, mas lucro mesmo que é bom, nada. E a gente ainda gravava a final ao vivo, né, no MD tosco, só para registrar mesmo e botar de fundo no programa que a gente fazia na rádio. Então foi nessa base, nesse esquema de semi-precariedade que o festival começou e com a raça da galera, à vontade, continua até hoje. Quer dizer, a gente fazia nas escolas, depois fizemos a final no Parque da Lajinha. Tiraram a gente do Parque da Lajinha, a gente tinha que arrumar algum lugar para fazer. Quem abriu as portas na época foi o Tupi, presidente do Tupi, que era o Juninho. A gente em 2000 mudou para o Clube Tupi, primeiro porque foi uma proposta muito legal do Tupi de a gente poder cobrar uma portaria. Ou seja, aquelas pessoas iam colaborar com R$ 2. Eu não sei se teve algum interesse comercial nessa mudança não, mas foi um local que a gente achou adequado pelo espaço, por ser amplo e por ter uma estrutura já de bar, de banheiro e de portaria, porque a partir daí a gente começou a cobrar um valor simbólico. Aí, porra, o cara podia ganhar, ou ele chegava lá e pagava. Então, com essa pouca grana, a gente pode implantar outro sistema no Banda Nova. Foi a criação do site. E o pessoal do Tupi, o Clube Tupi, sempre foi parceiro nosso nesse sentido. Então, a coisa lá se desenrolou fácil e bacana. Nesse ano, a gente colocou 86 bandas no Tupi e a aparelhagem, nossa, tava pior do que nunca. Entendeu? Coisa de louco. A gente tinha até que pendurar nas caixas para segurar, para não cair durante os shows, mas foi um festival do cacete também. Os shows no Tupi, assim,
Foi quase um lajinha, um lugar onde a gente tinha bastante liberdade, ou seja, tinha um campo enorme na parte de trás, lá do Tupi, onde os sócios não ficavam, onde o clube treinava. Aí ele, em 2001, cara, foi quando eu percebi que o festival poderia dar uma melhorada. Aí eu ganhei um apoio da Lei Murilo Mendes e gravei um CD oficial, né? Nós ganhamos esse dinheiro da Lei Murilo Mendes, que foi a verba que a gente tem até hoje, né? Não da Lei Murilo Mendes, mas que ficou eternizada pela prefeitura. Essa grana a gente pôde fazer o CD e alugar um equipamento de som. Metade dela era do equipamento de som. Então isso aí melhorou a qualidade 300%. Aí sim, dentro do próprio Tupi, a gente conseguiu fazer um festival bacana em 2001. Era um lugar muito grande, a gente tinha que ter muita segurança. As coisas mais engraçadas era o pessoal tentando pular muro. Toda hora, garoto pula muro e vai para fora, o segurança passa. Daqui a pouco, mesmo garoto passando de novo. E o Tupi, depois que ganhou, virou um espaço que abrigou bem o festival. Eu não sei, cara, igual eu te falo, para mim é uma coisa meio saudosista falar do festival. Porque o momento que eu tava, eram bandas que se conheciam, bandas que se admiravam, bandas que trocavam equipamento, sabe? Eu acredito que a galera acho que era mais unida do que hoje, sabe? Tipo assim, a galera que tocava num evento ia no outro prestigiar. Sacou? Então assim, os eventos eram sempre cheios. No Tupi, o Tupi ainda trouxe essa coisa de reunião de amigos. Quando o Field ganhou, ainda existia isso. Mas teve uma vez que um dos conselheiros lá da diretoria do Tupi me aparece com uma camisinha na mão, reclamando que o pessoal estava usando camisinha lá nos fundos do clube. E o que a gente pôde falar com ele, ainda bem que estão usando camisinha, né? Porque ele estava reclamando que o pessoal estava usando camisinha. A gente falou, não, tem que usar camisinha. Mas rolou bacana, cara. O Tupi foi um local legal que eu até ano passado, eu até sugeri ao Adriano que voltasse para lá o festival. Antes de vir aqui pro Mascarenhas, eu sugeria que fosse no Tupi, que foi um lugar bastante legal, que casou legal o público, as bandas, o clube, a produção, foi tudo bem legal. Cara, a gente estaria no Tupi até hoje. A verdade é essa, o Tupi foi o melhor lugar para mim de fazer. Primeiro que a gente tinha um espaço, tinha banheiro, tinha bar, entendeu? Tudo numa estrutura legal, tinha segurança. Era super bacana o lugar. Né, a acústica boa, com a aparelhagem que a gente está usando hoje lá, seria o máximo. Ficaria lá, mas aí eu me desentendi com o presidente novo que entrou lá, que não agia de uma forma muito coesa, logo em 2005, e não deu certo. O que ele queria que a gente se propusesse a fazer não era possível. Né, a gente ia abrir mão da parte cultural para poder enriquecer clube de jogador de futebol, isso está por fora. Aí a gente abriu mão do lugar. E o Bejani, que era o prefeito na época, né, era mais soltinho, e liberou a praça pública porque era um projeto meu mesmo. Nesse período o Marquinhos não gostou muito disso não, pulou fora e eu continuei. O Marquinhos saiu da organização do festival e saiu da banda também. É porque ele estava com os projetos paralelos, o Marquinhos sempre contribuiu com a gente, ele foi um cara que já saiu e entrou na banda umas 3 vezes, se não me falha a memória, foram umas 3 vezes que ele já saiu e voltou. E dessa última vez agora ele já estava com um projeto paralelo, que era a escola de música dele. Porque eu montei uma escola e não dava para ficar muito mexendo com o festival. Tipo assim, se eu tivesse que fazer um festival, eu tinha que fazer um festival da minha escola. Eu não podia estar produzindo um festival. Tomava muito tempo, era 4 meses de muito trabalho ali naquela época. Outras coisas assim, que eu acho, não sei, a gente nunca falou sobre isso, mas eu acho que ele também não gostou da parte de eu fazer o festival aberto ao público, entendeu? Dar isso para o povo. É, o certo seria continuar recebendo a verba e ainda fazer uma portaria para pagar os produtores. Mas eu resolvi doar isso à população, porque ia ficar mais legal. Houve uma possibilidade de crescimento, inclusive, para a escola dele, para os outros estúdios da cidade. A gente, na época, tinha um estúdio, hoje tem 6, 7. Né? A escola de música, não só a dele, mas abriu mais 2 ou 3. Então, tá, lojas de música abriram mais. Houve mais uma movimentação. Eu acho que isso traz melhores assim, condições para a cidade culturalmente, e vale mais que ganhar uma merreca lá de 200, 300 pontos no show. Não tem uma
festival veio para a Praça Antônio Carlos. Primeiro porque tem uma estrutura bacana a praça, com palco já pronto de concreto. E é um local de fácil acesso, bem central. Essa época aconteceram os melhores shows, por quê? Primeiro, o palco gigantesco, maior que todos que nós já tivemos montado, né, por arquiteto, aquela coisa bacana. Dois, aparelhagem de som para uma praça dessa é uma aparelhagem decente, né? O cara que trouxe a gente para cá da prefeitura da época investiu na aparelhagem. Nessa época, deixa eu explicar para vocês assim, entre a transição dos três prefeitos, um deles acabou com a aparelhagem fixa da prefeitura, que era uma merda, e passou a licitar um equipamento que pudesse atender com classe a prefeitura. Então nós passamos a utilizar um equipamento da prefeitura, que é essa verba, né, metade paga esse cara, licitado, decente. Então isso permitiu sons melhores. Foi justamente nessa época que foi implantado. E a gente resolveu fazer na praça porque a proposta do festival é exatamente essa, divulgar. Quanto mais gente vier, melhor. Então o melhor preço para se cobrar é o grátis. É zero real. Então aqui na praça foi um lugar pela estrutura, pela localização e pela facilidade. Né? Não, vantagens para fazer um som na Praça Antônio Carlos aberto ao público. Primeiro, popularização. Ou seja, como dizia lá o Vomito Nascimento, né? A gente levar a arte onde o povo está, não é isso? Então ali vai quem quer. Quem quiser assistir, assiste. Quem não gostar do metal, sai fora. Quem não gosta de pop, vira as costas. Ali é legalize, anarquia total, um lugar bem underground mesmo. Agora, a praça tinha coisas, né, que era, como eu te falei, votos populares eram roubalheira, porque a galera sacaneava. Os mendigos invadiam, cagavam no palco de noite, era um inferno aquilo ali, a fúria intestinal versus bandas novas, entendeu? Que foi um capítulo à parte ali, que foi um ano de sofrimento, tinha que jogar cal, lavar antes, porque era um catingolê danado, entendeu? A polícia chegava ali, não entendia ainda o que eram os manches abertos ao público ali, às vezes batia nos meninos. Funkeiro vem ali, porque ali tem baile funk, tem um monte de eventos que rolam em volta da praça, o nego frequentava a praça gratuito, dava problema. O primeiro ano foi meio complicado ali, mas conseguimos contornar. Segundo ano na praça, foram contornados os problemas de brigas. Como? Botando um policiamento fixo da PM. Outra coisa também que na praça melhorou é que a gente passou a colocar banheiros químicos na praça, o que permitiu que a galera parasse de mijar no patrimônio. Também foi um problema do primeiro ano terrível, né? Mas o banheiro era só para as meninas, então os caras continuavam mijando nas árvores. A praça foi uma luta muito grande, cara. Até que chegou no terceiro ano e eles cortaram a praça. Em 2008 a gente resolveu fazer um local mais fechado, exatamente no intuito de centralizar mais o festival e porque também já estava dando barulho com a vizinhança da praça, cara. Não, aí é o seguinte, aquilo é um golpe político, né, cara? O prefeito queria ser reeleito, a vizinhança toda reclamando dele, não ia votar nele. Pô. Então o que ele fez? Falou com a vizinhança que ia tirar o festival da praça e botou aqui dentro do CCBM. E aí a gente resolveu fazer no Mascarinha exatamente para isso. Não foi nem a questão financeira, porque o preço que era cobrado lá é um preço simbólico. O CCBM é um lugar muito legal, cara. Aí a gente pode dar uma experiência para a galera de tocar num lugar fechado, com iluminação, uma aparelhagem melhor. Então o intuito foi esse, de fechar e concentrar mais o festival para que ele pudesse ter mais atenção de quem quisesse ver. Em primeiro lugar, nós tivemos 122 bandas inscritas, recorde, isso limitado às inscrições. Eu tinha 80 na fila de espera para tocar. Então, recorde, valeu a comemoração dos 10 anos. Fizemos um CD na melhor qualidade, né? Foi o melhor CD do Banda Nova até hoje. Pô, um CD do cacete mesmo, feito porreta. A gente montou um bar lá dentro também e isso ajudou bastante a concentrar o pessoal lá dentro do Mascarenhas. E foi uma coisa bem intimista, o palco mais baixinho, mais perto da galera. Então, quer dizer, a gente teve aqui, né,
menos gente, 300 pessoas cabem aqui dentro desse teatro, tal. Outro tipo, o cara tinha um camarim para afinar, depois ele tinha outro camarim para entrar, né? Ele tinha mais tempo de montar, não tínhamos horário de terminar a festa, aqui na praça obrigado a terminar às 10 horas da noite, aqui podia até meia-noite, uma hora. Então teve outro tipo de experiência, mas foi um festival legal, eu gostei de fazer, eu faria outro de novo aqui dentro, cara. Mas me ofereceram de voltar para a praça, então estamos lá, né? Stop to waste your time. Voltou para a praça, o festival em 2008, porque não é permitido mais fazer show dentro do Mascarenhas. Então não foi oferecido mais esse espaço. Como a cidade não tem outro espaço possível, teve que voltar para a praça. Mesmo com os problemas de vizinho e tal, e né, os vizinhos reclamando, mesmo com tudo isso. Só que, é o que eu te falei, nós colocamos um engenheiro acústico no negócio, fizemos medições na praça. A gente até mudou a posição, o andamento do palco para poder, para tentar evitar incomodar mais os vizinhos, e está funcionando. E limitamos as inscrições em 80 bandas, tivemos 82 bandas, mais ou menos. 80 bandas nós limitamos para poder trabalhar com melhor qualidade, porque na praça tem horário para começar e acabar, né? E por pedido também, o pessoal reclamava muito de ser lá dentro, por não ter liberdade, aqui fora é melhor. O inconveniente daqui é por ser, a gente fica sujeito às intempéries, né? Mas é show de bola. Não, o festival reúne várias tribos, mas o bacana do festival é a comunhão dessas tribos. O punk, o hardcore, o death metal, o thrash metal, né, o hard, o rock and roll, os indie, né, cara, que agora os independentes, né, os indie em geral, se entendem numa boa. Esse aqui é o legal do festival, cara. A gente até tava, eu tava até conversando com o Adriano, discutindo no bom sentido, é claro, essa questão que a gente tinha que forçar, sabe, primar por mais variação ainda. A gente tem que ter blues, tem que ter rock and roll, tem que ter rockabilly, tem que ter progressivo, entendeu? Tem que ter pop. Tem público pro pop, tá crescendo. Esse ano já entrou de novo blues, o rockabilly. Acho que a tendência é cada vez a galera fazer mais som. O festival, apesar de ser aqui tudo misturado, mesmo quando é em local fechado, aqui na praça principalmente, que pode vir qualquer tribo de qualquer lugar, a gente nunca teve confusão, cara. Sempre rola numa harmonia, numa paz. Parece que é uma conciliação em torno do festival, da galera que está assistindo, da galera que vem para ver. Cara, Banda Nova é um lugar totalmente legalizer. Você vê menina beijando na boca de menina para variar, entendeu? Você vê velho, coroa que toca, coroa que assiste. Você vê criança que assiste, criança que toca, entendeu? Você não tem problema com droga, você não tem problema com excesso de bebedeira. Tem todas as coisas boas também, muita diversão, todo mundo se curtindo de montão. Você vê a meninada alegre ali vibrando no show, o garotão no palco fazendo o show dele, sabe, bombando, realizando o sonho dele, porque aquilo ali realmente para quem toca, só quem toca sabe que aquilo ali, na hora que você toca ali, é um mundo que se abre paralelo ali. Depois você pode voltar para a realidade e continuar sendo um fodido aí. Mas naquela hora você é rei, nessa hora de Roberto Carlos você tem, é muito legal. Vale a pena mesmo. É o seguinte, toda banda ela tem 25 minutos de tempo total, né? A primeira é 5 minutos para os caras montarem, né? Para montar tudo, equipamento todo, e mais 15, sobra mais 20 assim para o cara tocar e sair do palco, né? Isso são 17 bandas todo final de semana, vocês imaginem 10 anos a gente fazendo isso, né? Assim, a maior importância do festival que eu acho é a fabricação mesmo de bandas, né? Ou, por exemplo, o Strikezinho apareceu ali com o nome de Fast Food. Então dá para você quase
falar assim, acho que a criação de bandas, a formação de bandas, muitas bandas surgiram, eu acho que até por impulso do festival mesmo. Muita gente estimulado por ver o festival ou até estimulado a participar do festival. Cara, o Festival de Banda Nova é o marco da cultura alternativa, né, cara? É o exemplo a todos aí. Todos os festivais que tem aí na cidade, tudo que tem de música vem depois do Bandas Novas. Bandas Novas é o grande precursor, é o que segura a galera mesmo. É um evento, né, audacioso para se fazer 10 shows numa praça, em termos da nossa cidade. E é um evento marcante para isso. É um espaço onde o cara realmente tem alguém trabalhando para ele que entende do negócio. Porque banda tá começando, não tem espaço, cara. Tipo assim, antes tinham 10 shows por mês. Hoje, se tiver um, é muito. Então, bandas novas, cara, é essa porta. Banda que nunca tocou na vida, quer tocar, se inscreve e toca. E se fizer bonito, agradar o público, vai conseguir arrumar shows. Eu acho fundamental para as bandas que estão começando. Ter um festival desse é muito estimulante, né? Para quem tá... Um garoto que vai num ano, no ano seguinte, se bobear, ele monta uma bandinha para participar. O Festival de Banda Nova, antes de tudo, é um espaço que a galera tem de mostrar o trabalho, cara. Pelo menos uma vez por ano, o cara tem condição de vir aqui pelo menos uma vez, que se ele tomar pau na eliminatória, ele já não volta. Mas pelo menos uma vez ele tem chance de vir aqui mostrar o trabalho dele numa condição técnica legal, satisfatória, com o público também satisfatório. É gratificante a gente ver um monte de bandinha que entrou bem pequenininha e hoje está aí com o disco gravado e mandando disco para a Europa. Igual tem algumas bandas, Tessera, próprio Elevare e próprio Strike. Eu acho que o festival ele nutriu na gente o sonho de... ajudou a nutrir o sonho de querer seguir uma carreira profissional com aquele tipo de som que a gente fazia no Field. Tanto é que isso levou a gente a continuar a banda. Então nutriu esse sonho, a gente chegou a gravar um CD que é uma realização de um sonho também, que eu acho que pode se dizer que tem a ver com o festival, na medida que a banda foi meio que formada para participar do festival, enfim. Oswaldo Falso foi minha primeira banda. E eu sempre botei muita fé na banda. E às vezes o nego acha que não dá em nada, ah, ganhar bandas novas não é nada. Para você ter uma ideia, primeiro Bandas Novas, a premiação era muito menor, cara. A gente ganhava um CD, demo, com 3 músicas e um book fotográfico. Hoje você ganha 2.000 contos, né? Dá pra você gravar um CD dentro do estúdio. O que rolou? Com esse CD, cara, que a gente ganhou, na época tinha o mp3.com, e a gente colocou no mp3.com, cara, e divulgamos muito, muito, muito. Sabe? Eu passava noites e noites divulgando pelo ICQ, cara. E tipo assim, a gente recebeu e-mail do mundo inteiro, cara. A gente recebeu e-mail mais fora do Brasil do que do Brasil em si. De países, cara, você vai ficar de cara, tipo Indonésia, Afeganistão mandava, além dos países, né, Inglaterra, esse negócio. Pô, conseguimos entrar numas 5 ou 6 coletâneas fora do Brasil, França, Bélgica, Estados Unidos, uma na, acho que na Lituânia, se não me engano. Entramos numas 5 coletâneas. Então o festival foi fundamental, porque hoje em dia é muito mais fácil você gravar um material. E se a gente não tivesse ganhado aquele festival, eu nem sei se a gente ia ter gravado. Então, pô, naquele ano pra gente foi fundamental o festival. Cara, o fato que marcou muito pra gente foi o fato de a gente ter ganhado e ter a oportunidade de tocar no Green Rock Festival, que foi em Palma. E isso foi uma oportunidade que a gente teve por meio do festival. E foi do caralho, assim, você poder chegar num lugar lotado de gente que às vezes nunca tinham te visto na vida e que gostavam de rock and roll. Então, porra, foi foda. A gente tocou num palco que não era o palco principal, mas estava lotado. Foi uma experiência, assim, a gente gravou. O Frank, que fica na mesa de som, não fica mais hoje, eu acho. Mas ele gravou o show, a gente tem um show gravado até hoje. Foi, assim, um fato marcante da minha experiência do festival, que o festival me deu, né? O maior legado, o que você acha que ele deixou de mais importante? Eu acho que a quantidade de bandas que a gente tem hoje. O legado é essa divulgação mesmo do trabalho e a não discriminação de qualquer estilo. Então é uma mistureba, é legal, a gente tá com as portas abertas para todo mundo e o legado é esse, cara, vamos botar a cultura para frente, saca? Soltar os CDzinhos, porque o CD a gente solta os CDs com os 18 finalistas e cada um dos 18 finalistas divulga os outros 17. Isso é uma coisa importantíssima, entendeu? E o espaço que a galera tem e a oportunidade de mostrar um trabalho num evento que já tá com âmbito nacional, já tá com reconhecimento. Eu acho que é a manutenção da cena. Eu acho que a cena de rock em Juiz de Fora, ela existe
ainda esse rock mais alternativo por causa do festival. É isso aí, cara. Cada ano o festival cresce, toma um vulto maior ainda. E a nossa intenção é de espalhar isso daí por aí, fazer eliminatórias em várias cidades, espalhar o festival até em nível nacional, saca? É isso que me motiva. E é a vontade da galera, tanto dos participantes quanto do público, que vem falar com a gente que, pô, o festival não pode parar, o festival tem que continuar. Essa vontade, essa certeza de que o festival vai ser uma coisa bem aceita, bem vista, essa certeza é que incentiva a gente pra caramba. Divulgar o trabalho de quem está começando e dar espaço para a galera que não tem onde tocar, não sabe como começar, não sabe ter, dar uma referência para a galera que pode ter esse tipo de festival. Se todo mundo fizesse um tipo de festival desse no Brasil inteiro, eu acredito para você que a gente teria muito mais banda para ouvir, muito mais música para ouvir do que essa meia dúzia só que a mídia insiste em enfiar no nosso ouvido, sem opção de escolha. A gente teria muito mais opção de escolha se a gente tivesse mais festivais como o Festival de Banda Nova. E vamos nessa,